Ah, será que dá tempo de... Ó, oh, o Galo fez. O Galo fez um gol, hein? Obrigado. Boa logada. Teve um bot que largou. Quase ganhei 3 posições no largado. Oi. Ah. Mentira, velho. Tirei o pé, né, meu amigo? Você foi notificado por conta de porta na mesa. Exatamente, apareceu na transmissão. Pois é, exatamente, tinha morrido já. Como diria o Gabriel? E não tem punição. É? Ultimamente vai vencer essa corrida. Porra, Kevin, se não fosse possível, eu já voltava. Pena, amigo. Hum? Tá valendo, hein? Bicho? Como assim? Ah, como assim? Velho, que tu tá levando um trem ali? 20 bits, pô. Tinha bem menos ritmo do que o pessoal da frente, pô. Ô, Michael, só dava pra ter. Eu só trolei com a posição do box. De resto, foi de boa. Ô, Michael, foi mal o toque ali que eu dei pra você. Eu tava muito pra direita. Então, ali na real, eu tipo achei que tu nem ia estar mais ali. Aí tipo, eu já fui fazendo a um pouco aberto, mas não muito. Aí deu um leve toque, aí eu tirei, pra não bater. É, eu tava muito pra direita daí. Mas a disputa tava mas foi boa. De boa. Foi de boa. É, a disputa tava da hora, pô. Só tomou punição pra caralho, mas... É, só tomei a do box, é muito triste tomar a do box. Muita gente tomou a do box. Só porque, tipo, eu não calculei direito, entrei muito rápido no box. A primeira vez, tava no treino, eu já tinha tomado punição. Falei, vou tomar cuidado na corrida. Mano, os caras tava em outro pace, velho. Meu Deus do céu. Tava. Do terceiro, o quarto lugar ficou 42 segundos.